Hoje vamos conferir uma ação realizada no Dia Mundial de Limpeza de Praias. Foi na Praia Mole e na Galheta, lugares lindos em Florianópolis. Um momento de união de voluntários em prol da preservação das belezas naturais. O Ponto Org está no ar. O dia bonito ajudou. À medida que os voluntários vão chegando, participam de uma reunião com orientações. O ponto de encontro é a Praia Mole, perto da entrada da Trilha da Galheta. A gente vai começar com a galera, dividindo a equipe, para cada um para cada lado. A gente vai estender uma lona para trazer o lixo que a gente recolher, quantificar, selecionar para ver o que é reciclado, o que é rejeito e depois fazer a destinação correta. A gente trouxe também uma ecopeneira, a gente vai conseguir tirar dos resíduos pequenos, né? Não dá para pegar o microplástico, que ainda a gramatura ali da peneira não é tão pequena assim, mas a gente consegue tirar as bitucas e os plásticos que estão escondidos na areia. São entregues sacolas e materiais para ajudar na coleta de resíduos. Depois de algumas instruções, a turma entra na trilha com a missão de limpar o que polui o meio ambiente. A paisagem linda contrasta com o lixo deixado na trilha e na praia. E olha, tem de tudo. Às vezes a gente encontra lixo muito antigo. A gente já fez, acho que a última que a gente fez aqui, encontrei uma embalagem de 1990. Escondida lá nos matinhos na Galheta. Galheta tem a característica de encontrar muita camisinha, mas tem de tudo. Embalagem, principalmente de cerveja, refrigerante, de comida, e algumas coisas que são trazidas também pelo mar. A escolha de fazer a limpeza na região da Praia Mole, em Florianópolis, não foi por acaso. A importância de a gente fazer aqui, primeiro, para a gente valorizar esse parceiro que é o Aviva, que está liderando esse movimento de unir em prol da preservação desse local, mas são uma das praias mais badaladas. Está acontecendo o campeonato de parasurf, está altos dias, altas ondas, as galera está vindo, muitas pessoas já com as pranchinhas ali surfando, e vim para aproveitar. E vai gerando muito lixo. A gente tem uma cultura do vir curtir e consumir muito. Muito plástico, muita embalagem, muita latinha, o vidro, que é muito perigoso, né, que quebra e fica escondido na areia, né, por isso a importância de uma ecopeneira. Chegando na praia, é hora das últimas instruções de segurança para essa turma de voluntários. Então, as instruções básicas de segurança para a gente começar a limpeza. Aqui também a gente, aí, enquanto a galera vai catando os lixinhos, a gente vai usando na ecopeneira e vamos peneirando o que a gente encontra. Instruções de segurança. O bom é não ir sozinho e não se enfiar em buracos que a gente não, que sejam muito estranhos, principalmente que quem não tiver de calçado fechado. Então, não comprometa a sua própria segurança e a gente vai usar luvinha. A indicação é que pode ser uma luva só na mão e a outra segura o saco. Cada um vai levar um saco desse, um saco que já é reutilizado e a gente vai usar nas próximas ações. Então, a mão num saco, a outra com a luvinha, a gente vai catando e vai botando aqui. 10, 15 minutinhos no máximo, depois a gente se reúne aqui de novo, que daí a gente vai estender a lona e vai quantificar esse lixo que a gente catou. Fechou? Bora lá, então. Vamos pegar as luvinhas, um saquinho e vamos nessa. A quantidade encontrada rapidamente vai enchendo uma sacola. A gente está vendo aqui uma região da praia que aparentemente está limpa, depois a gente vai passar com peneira para tirar a prova real. Mas olha o que a galera já trouxe aqui no saco. Isso aqui na vegetação de restinga, vegetação de transição. Pode ser que na praia não tenha lixo, mas olha só quanta coisa que a galera já trouxe no primeiro saco de limpeza que voltou ali para a gente. Então tem lixo por aí, né? Olhando assim por cima, até parece que a praia está limpa, mas a realidade é outra. Parece uma praia limpa, mas adentrando um pouco mais adentro, a gente encontra muitos materiais, tanto plástico, camisinha, vidro, resíduos. A gente encontrou bastante materiais já usados, né? Que a galera descarta. Às vezes é o vento mesmo que leva para dentro do costão. Então tem gente que não consegue visualizar esse espaço, que é um pouco mais amplo, que é um pouco mais adiante da praia. E olha só, um saco cheio em 10, 15 minutos. Olha aí a ecopeneira em ação. O equipamento foi criado pelo influencer digital Diego Saldanha, no Paraná. Ele também usou a criatividade para desenvolver outras ferramentas, como esta ecobarreira, utilizada para a limpeza das águas.
feita com tambores, a barreira flutuante contém os resíduos. Uma esteira facilita a retirada dos materiais que são destinados corretamente. Os voluntários são chamados pelas redes sociais. Eles também aproveitam para conversar com banhistas sobre a importância de não deixar resíduos nas praias. O que vai ajudar é a conscientização das outras pessoas. Elas vendo a gente aqui fazendo esse trabalho. E eu espero que isso ajude, né, as pessoas a tratar melhor o seu lixo, jogar na lixeira, no local certinho. E a gente acaba vendo de tudo aqui. É bituca de cigarro, coisa de plástico, latinha de cerveja, inclusive até preservativo. Então, espero que o pessoal tenha mais consciência. Então, é muito bonito, muito inspirador estar junto com pessoas que estão se dedicando a isso, poder fazer parte. Então, que tenham cada vez mais movimentos como esse, colaborativos, mais cooperação, menos competição. Então, uma alegria estar com vocês aí. Iago participa ativamente de ações como esta. Foi uma experiência muito massa. Eu já desenvolvo esses trabalhos voluntários relacionados à limpeza de locais assim públicos. Poder catar esses resíduos, trazer para a gente poder reciclar, poder mexer de alguma forma e reduzir o impacto ambiental que a gente tem. Hoje o lixo ele acaba tirando muito da vida marinha e poluindo as nossas praias, no oceano, enfim. E a gente está aqui para contornar isso, catando, reciclando, preservando, conscientizando as pessoas. Neide é turista do Acre e aproveitou para participar com a filha. Estou com a Evelyn aqui, né? Ela participa comigo desde pequenininha, 2 anos de idade, ela já estava participando desse projeto que eu tenho, né? Que é o Bora Reciclar com Amor, lá do Acre. E ela sempre vem comigo, ela está nessas batalhas aí, que é uma guerra isso, né? Mas a gente tem que ensinar nossos filhos, desde criança, a entender que temos que cuidar do que é nosso, né? Temos que cuidar, né, do nosso planeta e fazer a nossa parte. O vento atrapalhou a separação, mas eles têm um plano B. A gente já conseguiu recolher 4, 5 sacos de lixo. Geralmente a gente esteja a nossa lona e já faz a separação para fazer a destinação correta, mas com esse vento não dá para fazer isso, então a gente vai botar tudo num saco para a gente fazer a destinação do jeito que dá. Né? Não vamos conseguir fazer a separação, mas já deu para provar que em qualquer lugarzinho que a gente consegue encontrar um pouquinho de lixo. Hoje vimos uma iniciativa que acontece desde 1986, com ações espalhadas no mundo todo. Tudo para promover a consciência ambiental e tratar a natureza como prioridade. Ações assim espalham boas práticas capazes de minimizar o impacto ambiental que já pode ser sentido e visto no Brasil e no mundo. A importância disso está na cara de todo mundo. A gente está respirando fumaça das queimadas. A gente teve recentemente uma tragédia no Rio Grande do Sul, uma tragédia ambiental. E quando a gente fala do meio ambiente, quando a gente fala de recolher lixo, a gente fala mais do que isso. A gente fala da vida das pessoas, da qualidade de vida, de uma sociedade melhor, de atitudes de a gente se transformar numa pessoa melhor. Então a importância é urgente, está aí na nossa cara. Quando a gente vem também para recolher o lixo da praia, a gente quer promover essa consciência ambiental, essa necessidade de a gente tratar a natureza como prioridade, porque só existe um futuro, é que a gente olhar para a natureza, é um futuro sustentável. Outros futuros não dá se a gente não olhar para a natureza agora. Tudo funciona a partir do voluntariado, né? O Dia Mundial da Limpeza também é reunir voluntários para tratar do lixo, para falar da importância de preservar as nossas costas no mundo inteiro, que acontece desde 1986 e cada vez mais está ganhando força com ações espalhadas no Brasil todo e no mundo todo. Então, tudo é de forma voluntária. A gente faz a chamada pelas redes sociais, a gente tem a grande parceria do Instituto Lixo Zero Brasil, Lixo Zero Floripa, o Espaço Aviva, né, que hoje está liderando esse movimento de unir as associações de surf, de moradores, em prol da conservação do Parque da Galheta e da Praia Mole. Então, tudo é um movimento de reunir pessoas que acreditam da importância, né, de cuidar bem da natureza. No mundo a gente está vendo diversos problemas ambientais e às vezes até dá aquela sensação de que está piorando cada vez mais e por isso a gente precisa
trazer e fazer mais ações como essa, com mais incentivos, inclusive da prefeitura, da iniciativa privada e do voluntariado, né? A gente conseguir conscientizar as pessoas que é dessa ação de limpeza que vai catar um lixinho, um resíduo, vai postar nas redes sociais, mas vai começar a gerar uma consciência e vai levar para casa de reciclar os seus resíduos, de fazer a compostagem, de ter atitudes mais conscientes na hora de consumir. Então aqui é a pontinha do iceberg, é uma forma de conscientizar e por isso a necessidade de fazer muito mais ações para a gente daqui a pouco conseguir sensibilizar o poder público, a iniciativa privada, para vender menos lixo, menos embalagens que não são recicláveis. Então isso tudo é o poder da sensibilização. A gente quer tocar no coração de cada um para que a gente consiga preservar ainda mais a natureza. O Ponto Org termina aqui. Até o próximo programa. Você que se preocupa com a natureza e quer contribuir com a gente, vem para a nossa ação de limpeza, segue a gente nas redes sociais e vem com a gente fazer um mundo melhor. Vai, planeta!